And would you swim in this? Would you dive Absolutely. Off the boat? Right now, I think we should go for a swim. I think that's a very good idea. I'll follow you. So it's only a couple hundred feet deep. However, this is the Amazon. It's very humid. We may be wet until tomorrow. Prazer meu. É? O senhor mora aqui, seu Raimundo? Eu moro aqui há 17 anos. Há 17 anos? Uhum. Eu vim apresentar um amigo meu. Boa tarde. Irmão. Boa tarde. Seu Raimundo. Raimundo. A gente vê. E quantas pessoas tem na comunidade? Nós somos um grupo pequeno de... quase 30 pessoas junto, adultos e a criança. Quantos filhos o senhor tem? A minha esposa tem 15. 15 filhos? Isso. Eu acho que o senhor é o Boto. Eu acho que essa lenda do Boto vai virar lenda do Ademar. É? É. 15 filhos? 15. Mesma mulher? É, só uma esposa. Qual é o segredo, seu Ademar? Meu amigo, eu não sei explicar bem, não sei. Fazer um vídeo mesmo. Um prazer, olha. Tudo de boa, seu Ademar. Cuidado aí, atrás de ti. Tá o peixe?